Olá pessoal, bom dia. Como vocês estão, pessoal? Tudo bem? Vocês estão gostando das armadilhas? Comente aí. Dá dica aí para nós estar fazendo armadilha aí que vocês gostam. Nós estamos fazendo vários tipos de armadilha aqui, pessoal. Desenvolvendo algum tipo. Inclusive, eu estou com mais um modelo novo aqui para vocês. Aí, se você tiver dica, pode dar dica, viu, pessoal? Essas armadilhas aqui que eu estou fazendo, ela é muito boa. Papaca, cutia, javali, cateto, porcão. Isso aqui eu já usei para pegar catitu, já peguei, pessoal. Isso aqui peguei catitu. Catitu é aquele mesmo cateto. Aqui no Maranhão nós chamamos catitu, mas em alguma região é conhecido como cateto, mas o mesmo porco, tá bom, pessoal? E pega capivara, javali. Aqui eu estou utilizando uma cenoura como alimento para atrair a caça. Tem caça que gosta, viu, pessoal, de cenoura, mas não é toda, viu? É bom você botar macaxeira, batata, aipim. Tipo de alimento, para o tipo de caça que você deseja caçar, manga, por exemplo, é muito bom para cutia, paca. Mas vamos lá para a armadilha. Aqui eu tenho uma peça, ó, em forma, tipo uma escada, pessoal. Uma peça que tirei da natureza nessa forma. Ó. Enfiei, e aqui eu utilizo ela como base para fixar aqui o gatilho. Um gatilho bem compridão, ó, o tamanho desse gatilho. Quando a caça vem, ela puxa, solta o gatilho e assim fecha o laço sobre sua pata ou sobre sua cabeça. Essa armadilha aqui, você pode fazer com forquilha ou com outro tipo de peça, tá bom, pessoal? Essa peça aqui, ela ficou excelente para esse tipo de armadilha. Na floresta você encontra muito desse tipo. Importante que você faça esse cercado, ó, em volta da armadilha, para que a caça não venha do lado, ou por cima, ou por trás e rouba. Vai enfiar pedaço de madeira, varinha de 40, 50, 60 centímetros. Bem, deixando bem estreitinho, ó. Enfia um aqui, outro aqui, ó. Vai enfiando. A caça vai andar em redor, não vai entrar nem roubar por cima. Ela vai procurar a entrada, ó. Quando chegar, tem um laço bem largo, ela já entra com a pata dentro. Quando ela puxar com a boca, o laço às vezes joga para a cabeça. Se jogar, não pegar a cabeça, mas a pata está dentro. Aí fecha toda a pata. E ela ali vai se debater. Quanto mais se debater, mais pego ela vai ficar. Então também é importante que vocês usem um cabo de aço, porque muitas vezes, quando a pata está pega, eles vão roer e foge. Quando pega pela cabeça e sufoca logo, não roe. Ele não tem como girar a cabeça para roer e se soltar. Então, às vezes pega com a corda, mas é bom usar o cabo de aço, que é certeza, viu, pessoal? Não tem risco nenhum de você não pegar. Mas só faça essa armadilha em caso de sobrevivência, pessoal, porque a caça predatória de animal silvestre no Brasil é crime, salvo em caso de sobrevivência. Aí a lei brasileira permite que você mate a caça e se alimente e adquire proteína e se mantenha vivo. Ok, pessoal?
Então, é uma armadilha perfeita, excelente para todos os tipos de animais de caça. Agora eu vou mostrar como será o desarme dela em uma real situação de caça. Vai ser assim, ó, pessoal. A caça chegou, botou a pata dentro, ó. Ela vai botar aqui, ó, com a boca vai puxar. Quando ela puxar, ó. Viu, pessoal? Com muita facilidade. Vocês viram que o galho tem muita força, puxou aqui, ó. Travou, mas desarmou. Você bota bem forte, igualmente eu fiz aqui, ó. Você já teria uma caça para se alimentar. E assim podendo se manter vivo numa selva, na floresta. Mas como eu sempre gosto, pessoal, vamos fazer mais um desarme. Ó. Pega aqui, ó, coloca a peça. Aí vem aqui, ó, pessoal. Armou, pessoal. Agora você vai botar o laço em cima. Olha aí, pessoal. Faça um laço bem largo. E está a nossa armadilha. Agora bora para o segundo desarme. A caça vai chegar, ó. Botou a pata dentro, ó. Com a boca vai puxar o alimento. Vamos puxar, ó. Mas, viu, pessoal? Com muita facilidade aqui você teria uma caça para se alimentar. E assim podem se manter vivo numa selva, na floresta. Então espero que vocês tenham gostado, pessoal, do conteúdo. Comente, compartilhe com os amigos, não se esquece de se inscrever no canal, dá aquele like para o YouTube entender que o canal tem relevância, e até a próxima, pessoal.